Ok, pessoal, vamos dar continuidade aqui ao nosso projeto, certo? Veja então que eu tenho o meu aplicativo aqui rodando, até eu tirei os meus dois outros iBeacons, levei longe aí, estou somente com um aqui na minha frente, tá certo? Então veja que eu só tenho aqui um iBeacon, tá certo? Então é o seguinte, pessoal, o que eu vou fazer agora? Eu tinha criado um projeto 1 aqui, como vocês podem ver, porque a minha ideia era criar vários projetos. Mas aí acho que vai ser um pouquinho mais demorado. Vai ser um pouquinho mais demorado, porque principalmente lá no Apple, toda vez tem que criar o Provision, é mais demorado lá na questão do Mac. Então, como a gente já fez isso aqui, de criar, de testar lá no Mac, então para a gente aproveitar o tempo, vou usar esse mesmo projeto. Em vez de dar o projeto 1 iBeacon, vou dar um nome que... Vou usar só o nome que dê iBeacon. Pronto. Certo? iBeacon e deu para a bola aqui. Certo? Né? Se quiser botar aqui alguma coisa a mais, pode, mas deixamos isso aqui. E aí, o que eu vou fazer? Eu vou adicionar nesse meu projeto aqui. Eu vou adicionar aqui, ó. Um multi-device. Que eu vou criar um menu principal aqui dentro. Certo? Para mim, para facilitar aqui a nossa vida. Vamos criar um menu principal. Aqui eu vou dar o nome de menu principal, ok? O menu principal. Inclusive, eu já vou aproveitar e vou copiar esse toolbar aqui, o 2 e o 1 aqui. Vamos copiar esses dois aqui. Já vamos colocar eles aqui dentro. E aí, o que eu vou fazer? Esse aqui, então, eu vou colocar então o menu então para esses meus iBeacons, porque eu não quero mexer, deixa eu colocar um list box aqui, pessoal, eu não quero mexer nesse exemplo 1 aqui, então vamos deixar esse exemplo 1 aqui prontinho para vocês, tá? Vamos só adicionar então aqui alguns itens, então por exemplo esse cara aqui então vai ser o meu, até aqui eu vou marcar essa opção aqui, alternating aqui, para ele ficar mudando a cor da linha, certo? Então, o que nós vamos fazer? Esse primeiro aqui, então até eu vou dar um nome aqui de List Box Item Projeto 1, certo? Então, fica mais fácil aqui. Então, aqui no texto, botaremos somente aqui o Projeto 1. Projeto 1. Nosso primeiro projetinho, tá ok? Certo? Então, esse cara aqui, eu quero que ele chame essa Unit 1 aqui, que na verdade está Form 1. Então, tá aqui, FRM, Projeto 1. Fica uma coisa um pouquinho mais legal, né? Beleza? Inclusive, a gente pode salvar como ele também. Para a gente botar aqui o Projeto 1. Certo? Aqui, ó, fica um pouquinho melhor, né? Tá, o projeto 1, beleza. Então, o que a gente vai fazer? Esse menu principal aqui, a gente vai chamar ele, o projeto 1, certo? E agora aqui, nós vamos fazer tudo aquilo que a gente já mostrou aqui em vários cursos aqui, para a gente estar chamando, então, ele, ok? Começaremos com o nosso try aqui. Então, o que a gente vai fazer? Vamos pegar o nosso application... ponto, vamos dar um create form aqui, a gente vai criar um formulário, certo, que vai ser esse projeto 1, então como é que é o nome, FRM projeto 1, né, ok, e aqui a gente só vai botar o FRM projeto 1 aqui dentro, ctrl v, ok, bueno, aqui então a gente vai pegar o meu FRM projeto 1, ponto, show, mostramos ele. E aqui a gente vai dar um free and new para esse meu formulário, ok? Beleza. Estou com... Ah, sim, botei um L a mais aqui, beleza. Ok, feito isso, vamos vir aqui no menu Project Options aqui. E aqui no meu formulário só vamos botar esse nosso form pro lado aqui, certo? Veja que eu não renomeei ainda o meu formulário principal, então fica esse form 2 aqui, que é horrível, né?
depois para se achar. Então, FRM, menu principal. Ok, agora ficou fácil, né? Eu vou aqui, então já aparece os dois bem certinho. Bom, beleza, pessoal. Então, esse aqui é meu projeto 1. Isso aqui já está funcionando, tá? Agora vamos criar o nosso segundo projeto. E agora, então, a gente vai criar esse segundo projeto que vai ser para nós identificarmos os nossos, em que lugar que a gente está entrando. Então, aqui, projeto 2, da identificação. Porque a ideia é fazer com que a gente consiga estar identificar. A ideia, pessoal, é fazer... Como é que eu vou fazer para mim saber em qual beacon eu estou entrando, tá certo? Então vejo que aqui eu tenho esse beacon aqui, certo? Então eu posso ter um em cada local, certo? Então como que eu poderia fazer para que ele me dissesse, ó, estou entrando na sala tal, estou no departamento X, né? ou no departamento Y, porque aqui tudo bem, tá me dizendo que esse minor, esse major aqui, tá? E aí, para mim isso aqui não significa muita coisa, então é justamente eu quero ensinar para vocês como fazer para identificar, para que ele saiba, por exemplo, quando estiver caminhando em um shopping, para que ele me mostre, né, em que departamento que é esse, né, o que, que tem aqui, dali a pouco ele ter dizer, por exemplo, uma promoção de algum produto, ou enviar uma notificação e coisa e tal, tá? Ok? Então tudo isso estarei mostrando a partir de agora. Então, vamos de imediato aqui já criar aqui o de identificação. Vamos adicionar aqui um new multi-device aqui. Até eu vou dar o nome aqui de U identificação para esse formulário aqui. U identificação. Ok. Beleza pura. Copiaremos, como sempre, esse cara aqui e esse cara aqui. E vamos colocar lá dentro. Ctrl V. E aqui então a gente vai colocar então o nosso beacon aqui para identificação. Tá ok? Então já vamos chamar ele aqui no menu principal. Indo aqui no menu priority, esse cara sempre vai ficar fora, né? Form 2 aqui. Já vou renomear ele FRM identificação aqui. FRM identificar, né? Bom, já vamos chamar esse cara aqui no file use unit. Chamamos identificação. E agora quando a gente der dois cliques, vamos dar um Ctrl C e Ctrl V aqui dentro. Então, beleza. Ctrl D para alinhar. TFRM identificar, né? Prontinho. Ctrl V. Eu não vou nem testar isso aqui, porque isso aqui é uma coisa tão banal já, né, que a gente já fez, acho que, sei lá, centenas de vezes, tá, nos videoaulas. Então, o que a gente vai fazer agora? Nesse projeto de identificação, a gente vai trabalhar com o beacon, para que a gente consiga saber, então, em que departamento que eu estou. Então, sempre que eu entrar em um determinado beacon, eu sabia, ó, estou no escritório do Neri, estou no departamento de compras, ou se fosse um sistema para o hospital, ó, estou na recepção, né? Estou no, no, na, na, na sala de cirurgia, enfim, tá certo? Então, é muito interessante que isso vai ajudar você a guiar e identificar, literalmente, tá ok? Então, no próximo vídeo aula a gente vai estar implementando, de fato, essa questão aqui da identificação com os meus beacons. Um abraço, até mais e tchau!